Fala, rapaziada, beleza, pessoal? Tudo bem com vocês? Quem fala é Andrei Dyer e hoje nós vamos começar aqui mais um vídeo na TGN. Você está assistindo The Games Nintendo? A demo de Epic Mickey já está disponível. I do not know if the mirror was being mischievous or malicious. Perhaps it knew that the curious intruder had a role to play in my project. I was putting the finishing touches on my latest creation. A world for things that have been forgotten. Satisfied with my progress, I put the magic brush down and retired to my chambers. Had I known what events would follow, I would have locked away everything. Paint, brush, and thinner. And rushed to see what had happened. But I was too late. The world I had created was ravaged. A wasteland. The mysterious intruder was gone. I did not learn his identity. Well, not for a very long time. Cara, simplesmente espetacular essa abertura aí, totalmente refeita assim, né, com uma qualidade mais bonita, né? Muito legal mesmo, galera. A demo já está disponível aí para os consoles. Eu estou aqui no Nintendo Switch. Cara, você vê que o jogo ele está localizado em português brasileiro no com as legendas, né? Muito legal o gráfico, jogabilidade. Muito maneiro mesmo.
Pessoal que for chegando, não esquece de deixar o like, se inscrever no canal se não for inscrito. Quem puder compartilhar também. E galera, se aparecer para vocês aí depois de apertar o like, o botão de hype, agradeço muito, muito, viu gente? Se puder aí para o vídeo. Galera, o som do jogo ele tá meio estranho, no sentido de que ele parece que tá meio baixo, né? Lembrando que isso aqui, gente, ainda é uma demonstração, né? A questão de áudio e vídeo não é a mesma da versão final do jogo, viu, gente? E se por acaso tiver sem música para vocês aí na hora que eu tiver lançando esse vídeo, é por questão de direitos autorais, entendeu? Se der problema de direitos autorais, vocês vão ver esse início sem música, entendeu? Eu deixo sempre bem claro isso. Para não ter problema, mas assim, para
dos efeitos especiais. Agora que eu me liguei, ó. Não saiu o som das faíscas, você viu? Tá com problema no áudio mesmo nessa demo, gente. Na hora que ele teve os... Ele tá sem a sonoplastia, né? Direito. Tá faltando alguns sons. Isso aí é algum bug que tá tendo. Tá vendo? O Mickey acho que não tá dublado não. Não sei se isso aí já tinha no jogo original, não lembro. Thank you.
Come here!
Caramba, pessoal, tá muito maneiro o jogo, viu? Falar pra vocês. Tá bonito, tá gostoso de jogar. A trilha sonora também do jogo é espetacular, cara. Como eu falei, eu não sei se pra vocês vai estar tocando a trilha sonora aí no vídeo. Cara, por causa de direitos autorais, acredito que vai dar, tomara. Mas tá muito legal, gente, muito legal mesmo. Tá bem bacana.
Hello? Pô, cara, muito bom. Uma pena que acabou. Ai, essa demo poderia ser um pouquinho maior, mas tá valendo, viu? Epic Mickey Rebrushed. Cara, muito bacana. Viu? O jogo chega agora, se não me engano, no final de setembro. É, não sei se eu vou ter acesso a ele, porque... não sei se eu vou conseguir ganhar uma chave da THQ. Dia 24 de setembro ele lança aí na loja do Nintendo Switch. Cara, muito bacana, viu? Galera que tiver interesse em testar a demo, recomendo. O jogo é muito bacana, viu, cara? Esse jogo completo é espetacular. Mas caso eu consiga uma chave ou eu compre ou coisa do tipo, eu vou fazer conteúdo assim que o jogo lançar, valeu? Muito obrigado a todos aí que assistiram. Não esqueça aí, gente, de deixar o joinha, o hype. Tamo junto, até a próxima aí, meu povo. Fui!